Bom dia, boa tarde, boa noite, eu tá bom, tudo certo com vocês? Espero que todos vocês estejam extremamente bem aí na casa de vocês, certo? Na aula de hoje, nós vamos resolver algumas questões aí do capítulo 3, das páginas 77 a 85. Como de costume, você pode ter o livro e aí você abre comigo aí na página 77 e acompanha a resolução de questões. Ou você pode não ter o livro, e aí você só acompanha comigo, certo? E se quiser anotar, só as respostas. Ó, mas antes, vamos revisar um pouco. Nós estudamos o capítulo 1, 2 e 3. No capítulo 1, nós estudamos um pouco sobre. Mas antes, eu gostaria de dar uma breve revisada sobre os conteúdos que nós já vimos até aqui, certo? Nós começamos a extração de energia e nós vimos que existem seis tipos gerais de energia. Nós vimos a energia cinética, que é a energia do movimento, a energia potencial gravitacional, que é a energia presente na gravidade, nós vimos a energia térmica, que é a energia presente no calor e nas temperaturas, vimos também a energia luminosa, energia presente na luz. Vimos energia elétrica, que é a que a gente mais estudou, e energia potencial elástica, certo? Nós vimos também que a energia ela é muito mutável, que é a sua principal característica, certo? E ela pode ser dividida em dois grupos, energia renovável e não renovável. Nós temos as energias não renováveis, são as energias que são necessárias milhões e milhões de anos para elas serem produzidas, ou seja, a natureza produz muito lentamente e nós consumimos rapidamente, certo? E as energias renováveis é aquela que a natureza produz em abundância e mesmo que a gente se esforce, a gente não consegue consumir toda a energia que a natureza produziu, certo? Depois nós começamos a estudar sobre eletricidade e nós vemos todas as coisas que a eletricidade está relacionada. Certo? Vimos que a eletricidade é um fenômeno natural e que ela existe dentro do nosso corpo, inclusive, e também na natureza através do fenômeno dos raios. Nós vimos que o raio pode ser dividido de duas formas. Ele pode ser um relâmpago e um trovão, né? Ele vai ter essas duas partes, onde o relâmpago vai ser a parte luminosa e o trovão a parte sonora, certo? Também eu falei para vocês que pela luz ser mais rápida que a velocidade, nós sempre vamos ver primeiro um raio na sua parte do relâmpago do que escutar, certo? Vimos que eletricidade é a ocorrência a partir de um atrito existente nos objetos, certo? E começamos a estudar sobre carga elétrica. Vimos o que é o átomo, tudo é feito de átomo. O átomo possui duas partes principais, quais são o mesmo? Núcleo e eletrosfera. Onde no núcleo existem prótons e nêutrons e na eletrosfera existem os elétrons, certo? Onde os elétrons têm carga positiva, os prótons têm carga. Me desculpe. Onde os elétrons têm carga negativa e os prótons têm carga positiva, certo? E os nêutrons não vão ter carga. Nós vimos também que a eletricidade ela pode ser dividida em duas partes: existe a eletrostática, eletrodinâmica e eletromagnetismo, certo? Nós começamos a estudar sobre a eletrostática, que vai estudar a eletricidade na sua forma parada, ou seja, estática. Vimos que a eletricidade, na sua área da eletrostática, estuda muitos fenômenos de atração, que é quando os corpos se atraem, e repulsão, que é quando os corpos se separam, certo? Se repelem. Vimos que os corpos podem vir a estar eletrizados de três formas: por atrito, por contato e por indução, certo? Também vimos a forma para calcular a carga de um corpo. Vimos também o princípio da conservação das cargas. Vimos um pouco sobre os condutores, o que é o condutor, quais tipos principais de condutor, e também sobre os isolantes. Quais os principais tipos de isolantes e etc. Depois nós começamos a estudar sobre a eletrodinâmica,
que é uma área das ciências, né, que estuda as correntes elétricas. E corrente elétrica vai ser um movimento ordenado de elétrons, certo? Eu disse para vocês que existem dois tipos de correntes elétricas, as contínuas e as alternadas. Onde as contínuas, os elétrons vão se mover durante todo o tempo, só que eles sempre estão no único sentido, certo? Essa corrente contínua é pouco eficaz, porque não possibilita que os elétrons percorram grandes distâncias, certo? E ele é usado mais em aparelhos menores, como pilhas e baterias. E falamos também sobre as correntes alternadas, onde os elétrons mudam de sentido, certo? Nós vimos também os efeitos da corrente elétrica, falamos sobre efeito térmico, efeito luminoso, efeito magnético e efeito químico, certo? Depois nós falamos sobre geradores e os tipos de geradores, falamos sobre geradores mecânicos, químicos, térmicos, luminosos, certo? Depois nós falamos sobre circuitos elétricos e suas partes. Vocês fizeram um trabalhos excelentes sobre circuitos elétricos, que possuem quatro partes. Quais são elas? Gerador, condutor, resistor e interruptor, certo? Depois nós resolvemos todas as questões aí do capítulo 2. Depois fomos aqui para o capítulo 3, certo? Onde nós vimos energias elétricas e seus impactos ambientais. E começamos a estudar mais aprofundadamente a diferença entre fontes de energia renováveis e não renováveis. Onde nós vimos as renováveis, vimos energia hidráulica, seus benefícios e malefícios, energia solar, energia eólica, energia geotérmica, energia biomassa. Vimos um pouco sobre energia não renovável, como energia produzida a partir do petróleo, carvão mineral, do gás natural. Também um pouco sobre energia nuclear. Depois nós vimos um pouco sobre a relação entre energia elétrica e sustentabilidade, certo? Vimos as consequências geradas a partir da energia elétrica, como aquecimento global, chuva ácida, mudanças climáticas, falta de energia em algumas regiões, destruição da camada de ozônio. Tudo isso é diretamente ou indiretamente ligado à produção e uso de energia elétrica, certo? E para nós combatermos isso, eu falei que é importante nós termos três princípios: atitudes ambientais, atitudes justas e atitudes economicamente viáveis, certo? Também falamos sobre os 12 princípios do consumo consciente, onde eu falei para vocês que é necessário planejar compras, avaliar seus impactos, consumir o necessário, reutilizar, separar o lixo, usar mais sua consciência, né, antes de ter qualquer atitude, evitar comprar coisas piratas, melhorar os serviços, divulgar outras pessoas essas informações e cobrar dos políticos a responsabilidade ambiental, certo? Nós vamos chamar um pouco sobre o selo Procel. Procel é o Programa Nacional de Conservação de Energia Elétrica, certo? Que foi criado em 1993. E vimos que ele é dividido em A, B, C, D e E, onde A são os aparelhos que têm um excelente consumo de energia e E são os aparelhos que têm péssimo consumo de energia. Nós vimos como calcular também o quilowatt-hora usado por cada aparelho, né? Que é igual a quilowatt-hora igual ao tempo usado vezes a potência sobre 1.000. Nós também vimos como podemos calcular o quanto cada aparelho vai gastar de energia dentro de um mês, que é a potência do aparelho vezes o tempo em horas que você usa, 3 horas, 4 horas diárias, e os dias de um mês, né? Tem mês 28, mês 30, mês 31. E aí você vai multiplicar pela tarifa, onde a tarifa, por exemplo, aqui em Pernambuco, geralmente é 0,85, certo? E depois você divide tudo por 1.000 e abraça aí o sucesso sabendo o quanto cada aparelho gasta. Vimos também sobre as bandeiras. Existe a bandeira verde, vermelha e amarela. O quanto é adicionado em cada bandeira, certo? E agora nós vamos resolver algumas questões aí do capítulo 3, certo? Vamos lá? Ó.
Primeira questão. A energia eólica tem aumentado sua participação entre as alternativas não poluentes de geração de energia energética. Uma das zonas preferenciais para o aproveitamento da energia eólica são as áreas costeiras. Certo? A área costeira significa a área próxima ao mar. E aqui é zona costeira, área costeira, muito importante esse termo aí. A área costeira, de modo grosseiro, é a região aí mais próxima ao mar, certo? As praias. Só que ela, na verdade, é definida como a transição entre regiões terrestres e regiões marinhas, certo? É chamado de áreas costeiras. Explica a razão do elevado potencial de geração de energia eólica na interface oceano-continente. Quando a questão fala aqui oceano-continente, ela quer perguntar por que geralmente se usa. Se produz mais energia próximo aos mares, certo? E a diferença está aqui nas diferenças de temperatura e pressão. Porque existe uma temperatura e uma pressão aqui na Terra, e no mar essa temperatura e essa pressão mudam. Logo, é mais viável cientificamente produzir vento no mar por conta da temperatura e de pressão diferentes do que na Terra, certo? Então a resposta seria: o elevado potencial de energia eólica nessa região se deve aos ventos regulares constantes, resultado das diferenças de temperatura e pressão entre terra e mar. Certo? Vamos para a segunda questão. As discussões sobre. Aí, para quem está perdido, estamos na página 77. As discussões sobre a instalação da usina hidrelétrica de Belo Monte iniciaram-se no começo da década de 1970, certo? Definindo os primeiros diagnósticos sobre o inventário hidrelétrico da bacia hidrográfica na qual a usina está sendo instalada. Em fevereiro de 2010, foi concedida a licença ambiental para a construção da usina, considerada a maior usina hidrelétrica inteiramente brasileira. Aponte um impacto ambiental e um impacto socioeconômico decorrentes da instalação e do funcionamento de usina hidrelétrica de grande porte no bioma em que será instalada a usina de Belo Monte. Nós temos diversos impactos, tanto impactos ambientais como impactos socioeconômicos, certo? Vou citar aqui para vocês os principais. Um dos principais impactos ambientais é a alteração da dinâmica fluvial, certo? A mudança de como rios e mares se relacionam. Por quê? O rio está percorrendo determinado local, certo? Se ele muda esse local, nós vamos ter diversas consequências. Uma dessas consequências é a inundação de grandes áreas, ou seja, áreas que não seriam normalmente alagadas, passam a estar alagadas, certo? Também temos a extinção de espécies de fauna e da flora, certo? Porque algumas espécies estão diretamente ligadas a essa sobrevivência relacionada aos mares, rios que ali existem. Quando nós, seres humanos, mudamos, tiramos aquele lago, riacho, etc., daquele local, estamos literalmente podendo levar algumas espécies de plantas, de animais, etc., para a morte, certo? Temos o desaparecimento de áreas cultiváveis. Por que isso acontece? Por dois motivos. O primeiro motivo é que geralmente os agricultores preferem ter suas casas próximas a rios porque eles já usam aquela água, certo? E aí, por exemplo, uma água cultivável e que dependesse de algum recurso hídrico que existisse próximo à sua moradia, não poderia continuar, certo? Aí, por diversos motivos, aí temos um fator econômico, talvez você não pudesse pagar o maior gasto, entre outras coisas. Nós temos também a relação de chuva e mar, certo? Por quê? Vocês sabem do ciclo da água que existem duas etapas principais: a evaporação, que é quando o mar recebe calor do sol e vira nuvem, e a condensação, que é quando acontece a chuva, porque a nuvem ela está passando do estado
gasoso para o estado líquido, certo? Então, se você tem um riacho ali que produz muita chuva, que faz com que ele evapore, vire nuvem, vá para um lugar de chuva, você quebra toda essa cadeia, impedindo que algumas regiões que possuem áreas cultiváveis sejam perdidas e virem até áreas secas, certo? E agora os impactos socioeconômicos. Temos a desapropriação e deslocamento de pessoas para outras áreas, pelas suas vidas estarem ligadas ao rio, então às vezes elas têm que morar em outra região. Mudança na organização espacial e deslocamento principalmente da população aí, indígena, certo? Vamos agora para a terceira questão. Agora aqui é na terceira pergunta, certo? Da página ainda 77. Ó. O Brasil, por sua grandeza territorial, possui uma diversidade geográfica e climática. Geográfica e climática. Significativa. A latitude, o relevo, as bacias hidrográficas, as características do solo, entre outros fatores, criam uma série de possibilidades, entre outras coisas, para o planejamento energético da matriz brasileira. Sendo bem exploradas, essas características singulares podem fazer do Brasil um país independente das energias fósseis a longo prazo. Por meio do investimento tecnológico e a infraestrutura, é possível utilizarmos fontes renováveis como a biomassa, feito de etanol e biodiesel, energia eólica, solar e hidrelétrica. Finalmente, a natureza oferece condições ou cria as dificuldades que, na verdade, podem ser oportunidades para o crescimento e desenvolvimento do país. Com base no texto e nos conhecimentos sobre matriz energética brasileira, uma das mais equilibradas entre as grandes nações, destaque aqui a pergunta, destaque duas características naturais do Nordeste brasileiro que podem ser aproveitadas para a geração de energia alternativa e limpa. Ó, nós temos a insolação anual, um dos principais fatores aqui da energia do Nordeste brasileiro. Certo? Essa insolação gera grande energia solar. Também no Nordeste existe um grande regime de ventos, certo? Principalmente aí no litoral, região de Pernambuco, Bahia, etc. E também da faixa Sedentrional, certo? Da energia eólica. Vamos agora para a página 78, certo? Aí, questão 4 e 5. Deixa eu ver a próxima imagem. Qual a diferença entre fontes que são renováveis e não renováveis? Esse aqui é bem simples, né? Não renováveis, a matéria-prima não se esgota, já. Desculpem, as fontes renováveis, a matéria-prima não se esgota, e as fontes não renováveis apresentam matéria-prima esgotada. Como eu expliquei no começo da aula, temos fontes de energia renováveis e não renováveis. As renováveis, a natureza existe, produz em grande quantidade, como água, luz solar, vento, tudo isso em abundância, certo? Ou seja, muita fonte de energia. Então, nós não temos como consumir tanta energia mais do que a natureza produz, certo? É inviável. Já as fontes não renováveis, a natureza demora muitos milhões de anos para produzir e nós consumimos assim, ó, bastante. Então, uma hora essa conta não vai fechar e as energias não renováveis vão chegar ao fim, certo? Como petróleo, carvão e gás natural, certo? Aqui, quinta questão: petróleo, carvão mineral.
Agora na sexta questão. A biomassa tem matéria orgânica e matéria-prima essencial para a produção de mais de um tipo de energia limpa. Os biocombustíveis, como etanol e biodiesel, são os maiores exemplos de uso de biomassa como fonte de energia. Fonte energética, né? Sobre a biomassa. É incorreto afirmar aqui, frisando bem a palavra incorreto, certo? A biomassa apresenta baixo custo de operação, certo? E facilidade de armazenamento e transporte, tudo certo. Isso aqui é verdadeiro. É uma fonte de energia poluente, porém em menor intensidade se comparada às demais combustíveis, é verdadeiro. É uma fonte de energia poluente porque a cana de açúcar precisa ser queimada e essa queima gera gás carbônico, certo? Mas ela polui em pouca quantidade. Também verdadeiro. A biomassa pode ser utilizada a partir do reaproveitamento de resíduos agrícolas, tais como bagaço da cana de açúcar, verdadeiro também. Advém de matéria inorgânica, não. Biomassa vem de matéria orgânica, certo? Então, essa aqui, letra D, alternativa correta. Entre aspas, porque a questão está pedindo é incorreta, certo? Vamos aqui ler a última. Apesar de menos poluente, o cultivo em longa escala de vegetais para a biomassa pode causar prejuízos ambientais, pode ser, certo? Mas em pequena quantidade. Sétima questão. A energia solar é aquela originada a partir do Sol. Ela é, no planeta, o principal fator construtor de estruturas e formas de relevo. Só não tem relação direta com isso, certo? Um item secundário na formação de coberturas vegetais. Secundário não. Água e sol são as principais características para a produção de coberturas vegetais, que é o crescimento de plantas, certo? Um fator de desequilíbrio que altera as dinâmicas terrestres. Não, certo? Nós que não sabemos cuidar corretamente do sol. O elemento essencial que dá origem aos sistemas e tipos climáticos. Sim, o sol é que vai definir o clima e os sistemas existentes na Terra, certo? De forma direta. Uma fonte em vias de extinção. Daí o valor de outras formas de energia? Não. Nós vimos que o sol é um tipo de energia solar, um tipo de energia renovável, certo? Ou seja, ela não vai se esgotar com o tempo. Oitava questão. O Brasil vem se tornando um país que utiliza cada vez mais fontes de energia renováveis, mais fontes renováveis de energia, embora ainda haja uma necessidade de diversificar os tipos de produção existentes no país. Entre as alternativas a seguir, qual o único que não representa uma fonte de energia renovável? Eólica é renovável, hidrelétrica é renovável, biomassa é renovável e eólica também é renovável, certo? Só nuclear que não é, que é a alternativa aqui correta, certo? Nona questão. Como podemos calcular o consumo de energia de um determinado aparelho eletrônico em uma residência? Como eu expliquei para vocês aí no finalzinho da aula passada, o consumo pode ser calculado levando em consideração o tempo que o aparelho fica ligado em horas, multiplicado pela potência do aparelho. Então, nós temos aqui o consumo, potência, horas, dividida por 1.000 e depois multiplicamos pelo valor aqui, certo? Em Pernambuco está 0,85, mas ele pode ser alterado aí como eu expliquei na aula, certo? E aí você vai descobrir o quanto cada aparelho é. Aqui, só essa fórmula até aqui. A potência do aparelho, quanto ele consome, kilowatts por hora. E se você multiplicar aqui por esse valor, você vai descobrir o quanto você está consumindo, o quanto você está gastando no eletrodoméstico. Por quê? Porque você vai multiplicar aqui o kilowatts hora pelo valor de cada kilowatts hora que a Compesa nos fornece. Me desculpem, que a CELP nos fornece, né? Todo mundo confunde aí, CELP com Compesa. CELP fornece energia elétrica e Compesa fornece energia
Na forma de água, né? Também é considerado um recurso natural aí, a água, e também pode ser considerado um tipo de energia, porque nós vamos beber, ter energia, etc. Certo? Décima questão. Uma fonte de energia muito utilizada no Brasil e no mundo é o minério fóssil, que, quando processado, dá origem a vários subprodutos, como gasolina, óleo diesel e querosene, além de gerar eletricidade nas usinas termoelétricas. A que fonte de energia se refere o fragmento acima? Minério fóssil. Vocês lembram que eu falei de algum combustível fóssil? O principal deles, que é feito de animais e plantas fossilizadas que existiram há milhões de anos atrás, é o petróleo, certo? Que eu expliquei na aula passada. Aí, letra D. Como transformar energia solar em energia elétrica? Aqui utilizando células fotovoltaicas, certo? Que é aqueles aparelhos que muita gente bota em cima das suas casas para produzir energia. Qual é o tipo de transformação que ocorre em pilhas e baterias? Nós temos a transformação de energia química em energia elétrica, como eu falei na aula, certo? Qual é o tipo de transformação que ocorre nos ferros de passar roupa, fornos, fogões e aquecedores de água? Essa é bem fácil, né? Energia elétrica para ligá-los em energia térmica, certo? É até lá um dos efeitos da energia elétrica que eu sei para vocês, que é a produção de calor, né? O efeito térmico. Só que nesses aparelhos, o efeito térmico, ele é estimulado e não impedido como em outros aparelhos aí. Por exemplo, o efeito térmico, ele impede. O efeito térmico, ele afeta, por exemplo, computadores. Se o notebook ou um computador esquentar demais, ele queima, né? Isso. Então, nós colocamos ventiladores dentro dos computadores e notebooks para diminuir essa temperatura e eles não virem a queimar, certo? Isso é efeito térmico indesejável. Mas aí, um ferro de passar roupa, forno, fogão, aquecedores de água é um efeito térmico desejável e estimulado, certo? Questão aqui, ainda na página 79. Questão 14. A energia solar não provoca danos ambientais, podendo ser considerada uma fonte de energia limpa. De acordo com a afirmativa que você acabou de ler, julgue se ela está correta ou incorreta. Ela está incorreta, porque nenhum tipo de energia, nenhum tipo de produção de energia, ele é isento de malefícios, certo? Todos eles vão gerar algum malefício. Aqui na energia solar, ela vai emitir poluentes oriundos da produção de matérias utilizadas no sistema. Para se produzir essas estruturas chamadas de células fotovoltaicas, é necessário produzir sílica, e a sílica, ela é prejudicial ao meio ambiente, aí, como eu expliquei na aula, certo? Vem se tornando crescente em todo o mundo o aproveitamento de energia da radiação solar, cujo destino principal é para duas formas de energia, que são elétrica e mecânica. Se usa muita energia da radiação para produzir energia mecânica, para ligar carro e etc., não. Automotiva nem é um tipo de energia, né? Mas mesmo assim ainda não é utilizada. Eólica, não. Automotiva aqui primeiro, mecânica, não. Certo? Aí a alternativa, a letra C, é a única correta. Elétrica e térmica. Como nós vimos, existem muitos aparelhos que utilizam energia térmica, e a grande maioria utiliza energia elétrica, certo? Então, gente, a aula de hoje era isso. Obrigado por assistirem, certo? E até a próxima.